afraid to leave this town. Cause lately I've been feeling down. The cold nights just don't feel the same. Oh, pack my life inside a car. Hit the road and drive real far. Put that record on me, dark. Oh, I'm dreaming of you. I dream of a new life. Ooh, fight in the dark till we see the sunlight. My love, it's you and I. Close, close, and come back this far. Burning bridges to the ground.
rapaziada, vocês puderam ver, adquirimos freios novos aí pra Astro, freio SLX, ó, dos novos M7000, ó. Esse que tem um joguinho pra frente aqui também, ó, pra não quebrar o manete. E rapaziada, queria dar uma grande dica aqui pra vocês nesse vídeo, mano. Cara, já vi muita gente cometendo vários erros, assim, com vários tipos de freio caros, igual esse, né? Esse freio que, cara, vocês estão ligados, mano, que esses freios de hidráulicos são bem caros, né? Então, rapaziada, uma dica pra vocês, mano. Nunca deixa esse manete muito apertado, mano. O meu, pra você ter noção, eu mal apertei, velho, ó. Pra você ver, ó. Eu vou fazer força aqui com o dedo, ó. Ele vai pra baixo, ó. Aqui, velho, não sei se vocês vão ver. Mas, ó, eu faço bastante força aqui, ó. Ó, ele mexe, ó. Tá vendo? Então, mano, uma dica pra vocês. Ah, mas por que deixar assim, rapaziada? Num tombo da bike, se você cair de frente, enfim, ou forma que for, quando a bike bater no chão, se esse freio, se essa parte estiver muito apertada, a primeira batida que der aqui vai quebrar o manete, mano. Já vi muita gente quebrando manete, mano. Quebra muito, manete quebra muito. Tem até um manete de reserva pra comprar na internet aí. Mas, rapaziada, deixa isso aqui mais solto, mano. Deixa ele preso só pra você frear aqui e ele não descer pra baixo, mano, entendeu? Tipo, só um pouco apertado. Cara, isso aqui não tem necessidade de ficar apertado, entendeu? Aqui é a mesma coisa. Deixa o Rapid Fire também um pouco solto. O freio também, pra se caso bater aqui, ó, pum, ela vai baixar, mano, entendeu? Então não vai acabar quebrando seu manete, mano. Isso é uma dica muito boa que, cara, ajuda muito, entendeu? É uma das coisas que acontece muito, vejo muito acontecendo. Geralmente a galera deixa isso aqui muito apertado. Então, rapaziada, deixa isso aqui mais solto. Deixa ele de uma forma que você vai, se fazer força aqui, ele vai empurrar pra baixo e vai mexer. Porque é melhor deixar assim, que, ó, eu se eu colocar o freio aqui, ó, empurrar com o dedo pra baixo, ó. Ó, ele não mexe, ó. Tranquilo. E, mano, faz isso pra não ter BO, que se quebrar, vocês estão ligados que isso aqui é caro. Então, rapaziada, vamos falar sobre a bike agora, né? Isso aí foi só uma dica muito boa pra vocês. Sim, independente do freio que você tem, faz isso pra não acabar quebrando o manete. Rapaziada, freios aí muito top, né? Freio que eu achei por um preço muito bom aí na internet. E sim, rapaziada, eles vêm até com as pastilhas Icetec, né? Freio muito top. Tem esse sistema aqui também, pra quem não sabe. Isso aqui pode servir pra você mudar o ângulo da mangueira, assim, ó. Aqui na frente, vocês viram no vídeo que eu até mudei o ângulo e coloquei mais pra frente, pra ficar mais na reta, assim, ó. Um sisteminha bem da hora aí, isso. E isso aqui é outra forma que o óleo chega na pinça, né? Por isso que se torna a frenagem mais forte. Esses freios aqui são com... As pinças, na verdade, são com pistões de cerâmica, né? São pistões aí que eles aliviam mais calor. E é um freio, rapaziada, muito bruto. Eu acredito que... Vocês estão ligados que eu tinha o... Tá até aqui, ó. Famoso. 446, ó. Não dá nem pra ver, ó. Desde 2015 aí, né? Até a galera tá até comentando, nossa, nunca vai mudar de freio. Acabamos mudando aí, né, rapaziada? E é uma coisa que não faltava tanto, mas eu senti que se tivesse um freio melhor, a bike ia ter mais desempenho. Tem partes que realmente, às vezes você via que o freio não aguentava frear. Mas agora com essas pastilhas Icetec aqui, mano, muito top. E rapaziada, infelizmente tive que me render a fazer isso, mano. Olha isso. Vocês vão falar assim, nossa, mas por que prendeu aqui a mangueira? Rapaziada, esse quadro, ele passa até pra um lugar que eu não gosto. Ele passa a mangueira por baixo aqui. Eu até não muito gosto muito disso aqui. Isso aqui é o cabo da marcha. Isso aqui, mano, se bate uma pedra aqui, a primeira coisa que vai bater vai ser na mangueira, né? Podem ver que tem umas marquinhas assim, ó. Já não gostava muito desse jeito, mano. Aí, por fim, que a mangueira não alcançou por aqui, falei assim, mano, vou passar por cima mesmo aqui. Prendi aqui algumas partes assim, ó. Tive que prender pelo quadro mesmo. Ainda bem que o quadro é preto, vai ficar menos estranho, né? Mas tive que prender assim, direto no quadro. Até que não ficou feio. Como o quadro é preto, dá nem pra ver. Mas foi o único jeito que a mangueira ficou num tamanho bom. E não ficou esticada, né, rapaziada? Então isso então, mais uma conquista aí, rapaziada. Muito top esse freio, gostei pra caramba. Deu outra cara pra bike. Olha isso, como é que fica nervosa, mano. Outra cara pra bike aí, com os freios muito top. É um freio dois pistão,
Cara, não precisa mais que isso. Não precisa mais que isso. É um freio dois pistão que vai... Nossa, velho. Vai cumprir muito o que oferece, né, rapaziada? Não precisa mais disso, acredito eu, né? Aí, ó, você vê a pista dele que bonita, ó. Freio muito top, mano. Você é louco. E sim, então, rapaziada. Terminando o vídeo, então. Falando sobre freio. E usa essa dica que eu falei do manete, que já vi muita gente quebrando manete de freio Z, Saint, vários tipos de freio quebrando manete. Ainda mais esses freios assim, que são essas manetes de dois dedos, eles são mais finos aqui e são mais leves. E são mais frágeis também do que esses 4-4-6 aqui. Isso aqui é muito mais forte o manete, né? Porém, a frenagem aqui nem se compara, né, rapaziada? Então, usa essa dica que eu disse aí sobre deixar o manete mais solto. Isso então, rapaziada. É com essa bela cara que deu pra bike que vamos acabar o vídeo. Isso então, deixa o like aí pela nova conquista aí, né, rapaziada? E falou!